DMS Ferragens em geral e material de construção. Na Coxilha dos Cunhas, telefone 99990-6251. Funerária Santo Antônio, mais de 60 anos de experiência, carinho e dedicação ao seu lado. Atendimento 24 horas, inclusive chamados de outras cidades. Telefones 3252-1177, 3252-1616 e 3252-3597. Na Conselheiro Brusque, 231, Canguçu. Hildo Fenske Transportes, Gemac Agrícola, a evolução do agronegócio. No Alto Alegre, primeiro distrito de Canguçu. Fone 999-35-6634. Boa tarde, ouvintes do programa Hora Evangélica, da Paróquia Evangélica de Confissão Luterana Ascensão de Canguçu e Piratini. Nesta tarde, eu, pastora Fabiane Schmidt-Weiss, saúdo vocês neste terceiro final de semana de Advento, com a palavra do Evangelho de Marcos, do capítulo 1, o versículo 15, que diz: o tempo está cumprido e o reino de Deus está próximo. Arrependam-se e creiam no Evangelho. Estimados e estimadas ouvintes, em alguns dias estaremos celebrando o Natal. Quando celebramos Natal, lembramos que Natal é o nascimento de Cristo. A história que nós lembramos que aconteceu há mais de 2000 anos. Mas essa história da nossa salvação é história que apenas não pode ser contada, mas ela precisa ser vivida todos os dias da nossa vida. Por isso, o tempo está cumprido e o reino de Deus está próximo. Cristo, ele voltará. E como nós estamos nos preparando para o Natal? Como nós temos nos preparado para quando Cristo voltar? Refletindo sobre isso, sobre a importância de abrir a porta do nosso coração para que Jesus possa permanecer, entrar em nossas vidas, no nosso viver, nós queremos ouvir a primeira canção do programa. Deus se tornou nossa grande esperança e como criança no mundo nasceu. Por isso vamos abrir nossa porta para Cristo, que importa é conosco viver. Natal é vida que nasce, Natal é Cristo que vem. Nós somos o seu presépio e a nossa casa é Belém. Ele assumiu nossa vida terrena, ao céu nos acena com gestos de amor. Vem a todos salvar igualmente, queria somente ser nosso pastor. Natal é vida que nasce, Natal é Cristo que vem. Somos o seu presépio e a nossa casa é Belém. Deus infinito aos homens se iguala e a todos só fala palavras de paz. Quer ser o nosso irmão mais fraterno, do seu reino eterno herdeiros nos faz. Natal é vida que nasce, Natal é Cristo que vem. Nós somos o seu presépio e a nossa casa é Belém.
estimado e estimado ouvinte do programa Hora Evangélica da Paróquia Ascensão de Canguçu e Piratini. Além de ser o nosso bom pastor, Jesus diz que ele é a porta pela qual as ovelhas passam. No Evangelho de João, do capítulo 10, os versículos 7 e 9, ouvimos: Eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo, poderá entrar e sair e achará comida. Todas as casas, estimados ouvintes, e prédios que construímos têm portas. Elas são muito importantes. Portas, elas têm muitas utilidades. Portas, elas podem ser um sinal de que somos livres. Quando temos as chaves para abri-las e para fechá-las, é sinal de que podemos entrar e sair quando nós queremos e precisamos. Quando Jesus diz que ele é a porta, ele quer nos dar esta liberdade, esse direito de ir e vir, de escolher, de tomar decisões. Jesus se coloca ao nosso lado e quer nos ajudar para que tomemos as decisões certas, as que são as melhores para a nossa vida. Se a nossa vida passa por essa porta que é Jesus, podemos nos deixar guiar por ele e entrar para lugares e momentos de descanso e de paz, tão necessários. E quando for necessário, podemos também sair guiados por ele, para o trabalho e em busca de alimento. Portas também podem ser um sinal e uma certeza de que nós estamos presos. Quando outras pessoas detêm as chaves que abrem e fecham as portas da nossa vida, nós corremos o risco de ficarmos trancados atrás de portas que se mantêm fechadas. Não só pessoas, mas também situações nos prendem. Problemas ou vícios, por exemplo, que herdamos ou dos quais não conseguimos nos libertar. Quando Jesus diz que ele é a porta, ele quer nos libertar de tudo que nos aprisiona e todas as pessoas que nos prendem. E ele nos pede para seguirmos o seu exemplo, de libertar outras pessoas do seu sofrimento, acolhê-las e ajudá-las com alegria. Portas podem ser um sinal e uma afirmação de que pessoas estão excluídas. Há momentos em que outras pessoas fecham, na nossa frente, a porta que nós queremos e precisamos ultrapassar. Ao contrário das portas que se fecham, Jesus nos anima para nos achegarmos a ele, junto a ele e através dele, que é a porta. Temos acesso e conseguimos chegar aos espaços e serviços de que necessitamos. E ele nos anima a lutar pelos direitos que temos, direitos da saúde, da segurança, da justiça, da educação. Também há portas que se abrem, portas abertas, podem ser um sinal e uma promessa de alívio, de alegria e de vida. Quando se abrem para acolher as pessoas aflitas, para abrigar quem é perseguido, para aconchegar quem está angustiado, para consolar quem vive na dor, para proteger quem tem medo. Assim, eram as portas de fortalezas e castelos em tempos de guerra, e assim são as portas de hospitais em tempos de doença e as portas da igreja em tempos de sofrimento. Quando Jesus diz que ele é a porta, ele diz: vem e ficam perto de mim. Eu conheço a tua dor, eu conheço o teu medo. Ele diz: vem, confia em mim, eu quero te abrigar, te abraçar. Eu quero que sejas feliz e faça outras pessoas felizes também. Vem, ouve a minha voz e segue-me, assim como as ovelhas ouvem e seguem o seu pastor. Eu vou salvar a tua vida.
ainda uma porta, uma passagem que é necessário lembrar. É a passagem que nos aguarda no final de nossa vida. Também e principalmente nesse momento, se tornam verdadeiras as palavras de Jesus. Ele que venceu a morte, assim o cremos, nos conduz para uma nova vida. No último livro da Bíblia, lemos outra palavra de Jesus em que ele fala de porta, em Apocalipse do capítulo 3, o versículo 20, quando fala: escutem, eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei na sua casa e jantaremos juntos. Assim, de forma confiada, Jesus chega a nós. E por meio de nosso testemunho e ação, Jesus também quer entrar nesse tempo de advento na nossa vida. Por isso, estimados irmãos e irmãs, Jesus, ele bate as portas dos nossos corações para nos trazer a esperança da vida e da vida em abundância. Mas para tal, é necessário que acolhamos o convite de Jesus, como diz um lindo hino de advento: abertas, meu Jesus, estão as portas do meu coração. Ó, entre em mim, vem me salvar e paz divina derramar. Que nesse tempo nós possamos refletir sobre se de fato nós estamos abrindo as portas do nosso coração para Jesus, se ele é prioridade em nossa vida. Natal, Natal é tempo de olhar para a nossa caminhada de fé, de olhar para a nossa relação com Jesus e lembrar se a nossa porta está aberta para Jesus entrar. E refletindo, ouçamos a próxima canção. Para programações de nossa paróquia para os próximos dias. Hoje pela manhã nós tivemos a nossa reunião do Missão Criança, de avaliação e também de planejamento para o ano de 2024. E com alegria também quero partilhar que ontem à noite tivemos um lindo encerramento da GEPA, dos nossos jovens. E me alegro também em compartilhar isso com vocês, que sim, em meio à correria, muitas pessoas têm tirado um tempo para louvar, para agradecer,
para abrir as portas do seu coração. E através das programações eu quero convidar vocês para que abram a porta do coração e venham ouvir a palavra de Deus através das nossas celebrações de Natal. Amanhã, dia 17, nós vamos ter às 20 horas culto de Natal na comunidade Martim Lutero, culto com confraternização, então trago um prato de doce ou salgado. Também estava previsto o passadia da comunidade Cristo Salvador, mas esse dia não vai sair e nós vamos marcar uma nova data em janeiro. Também na segunda, dia 18, nós teremos às 20 horas a noite de Natal na comunidade São Pedro. E no dia 18 eu também estarei presente em duas escolas. Me alegro também pela oportunidade de poder levar a mensagem de Natal a tantas pessoas. No dia 19, terça-feira, nós teremos 20 horas culto de Natal na Cristo Rei e lá nós teremos um pastelaço após a noite de Natal. No dia 20, às 20 horas, teremos culto de Natal na São João com confraternização. No dia 21, às 20 horas, nós teremos culto de Natal na Unida em Cristo. Então, vamos ter cachorro-quente após a noite de Natal. E o valor arrecadado será, então, em benefício ao culto infantil. No dia 22, às 20 horas, teremos culto de Natal na Cristo Salvador, também com confraternização. E dia 23, nós teremos... À tarde, conversa batismal do pequeno Isaac Peter. E às 20 horas, teremos culto de Natal na São Marcos, no Cancelão. E no dia 24, às 20 horas, teremos culto de Natal na comunidade Advento com confraternização. Então, quero convidar vocês para celebrações especiais, onde não apenas vamos assistir apresentações, mas nós queremos vivenciar a história do nascimento de Jesus, que é a história, a nossa história, junto com Deus. Muitas vezes nós ouvimos, ai pastor, eu já estou tão cansada, é sempre a mesma coisa, sempre a mesma apresentação. Mas se você acha que isso sempre é a mesma coisa, é um tempo especial também de olhar para a tua fé. Se essa história é sempre a mesma coisa para nós, é tempo de olhar e perceber o que está de errado na nossa vida, que não mais conseguimos ver essa história como uma vivência que deve acontecer no dia a dia da nossa vida. Pois Cristo, ele precisa de lugar na nossa vida, para que assim possamos viver a nossa fé de uma forma coerente e verdadeira. E eu quero mandar um abraço às quase 50 pessoas que nos acompanham hoje pela rádio, através do Facebook, mas também aquelas que estão ouvindo através da rádio. Então, não vou ter tempo de nomear todos, mas um abraço e um beijo a todos a vocês que nos acompanham através das redes e também através da rádio. E eu quero finalizar esse momento especial de programa com uma palavra que diz assim: Natal sem igual, foi o primeiro, foi o verdadeiro, Natal de estrebaria, Natal de muita judiaria, Natal de criança excluída, Natal de resgate da vida, sofrida vida, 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 que neste Natal possam viver de fato o verdadeiro Natal. Por isso, venham celebrar conosco em nossas celebrações natalinas. E eu desejo que tenhamos um abençoado final de semana, fiquem na paz do Senhor e aproveitem esses dias para abrir as portas do coração. E queremos ouvir a última canção do programa.